Deus contou como vocês estão. Oi, como é que vocês estão? Comecei o vídeo aí, né, já limpando aqui o bosque, gente. Desci aqui pra baixo hoje, agora já deve ser umas 2 horas da tarde, quando eu desci era 1 hora. Hoje tá bem sol, graças a Deus, né? Tá voltando aí ao normal os diazinhos de calor, né? Agora já mudou de estação, já iniciou a primavera. Inclusive o horário já mudou, agora já tá anoitecendo mais tarde, os dias já estão mais longos, né? Graças a Deus, eu gosto assim dos dias mais longos. É mais produtivo, dá pra fazer mais coisas, né? Então ontem mesmo já foi, anoitecer já era quase 8 horas da noite, ontem foi domingo, né? Hoje é segunda-feira. E tô bastante contente, hoje já tá calorzinho, tô de blusinha assim, mas tá bem calorzinho aqui embaixo. Só lá dentro de casa que é um pouquinho mais frio, né? Mas estamos aqui fora, aqui no bosque. E tá bem calorzinho, as meninas estão ali, ó, brincando, né? Aproveitando. E tá bem limpinho aqui, já vou mostrar pra vocês. Aproveitei, já lavei a mesinha ali, né? Que tem uma mesinha ali no bosque. Que nem eu já mostrei aqui no canal, mas tava lavando porque os passarinhos estavam dormindo ali debaixo, né? E... enfim, fazendo as necessidades tudo em cima da mesa. Tem a tenda aqui também, ó, que tem que lavar. Porém, a Bia falou que amanhã ela lava, né? Que tem ali a maquininha... ah, é aquela maquininha que sai com pressão, tipo um jatinho de água, né? E ela falou que amanhã ela lava. Mas eu já aproveitei, já lavei lá, ó. A mesa já tá limpinho. Pra gente vir aproveitar os dias aqui embaixo mais vezes, gente. Graças a Deus, né? Ai, tô bastante feliz. É isso. Pra você que é novo ou nova, eu já te convido a se inscrever por aqui. Pra gente tá crescendo cada dia mais essa família. Por aqui eu compartilho meu dia a dia aqui em Portugal. Vou deixar meu Instagram passando aqui pra você me seguir por lá. Que tem como interagir em tempo real, né? E deixa o like no vídeo que é bastante importante. Então é isso, bora lá então vlogar esse dia pra vocês, né? Que nem já comecei aí, já lavando, já limpando aqui. Dá vontade de nem sair daqui agora, gente, do bosque. Tá bem limpinho, o dia tá uma maravilha aqui embaixo. Ó, gente, essas coisas no chão, essas manchas, é porque é da água que eu tava esfregando aqui. Eu só esfreguei aqui de baixo aqui com a buchinha, né? Com sabão em pó. E depois levei aqui, ó, pra poder lavar, enxaguar. Põe ele em cima ali, ó, que tá bem limpinho, que tinha bastante mato. Vocês jogaram meu tráfico no canal, os dias de chuva aqui cheio de mato. E agora o senhor limpou aqui, né, ficou bem gostoso. E as meninas já estavam ali brincando na terra, né. E, enfim, põe aqui em cima aqui, ó, e liguei ali a mangueira pra poder deixar água aqui. Podendo molhar aqui, né, fazer aquele aguaceiro, pra poder tirar, né, enfim, né, que não pega muito sol e demorar muito secar. E levei lá e... é uma mesinha já bem velhinha, gente, ó, tá bem encardidinho, por isso que não ficou 100% assim, branquinho, tá? Gente, olha onde aquela menina tá sentando, pelo amor de Deus. Olha isso. Ei, mocinha, você vai cair daí? Gente, eu não tô vendo isso, não. Mas como tá evoluindo essa moça, olha só, gente, tem que cair aqui com o coco no chão. Olha isso. Aqui tem um degrauzinho, aqui tem um mais alto, ó, aqui pra sentar. E olha só. Eu peguei o cabelinho dele, rabi de cavalo, só que já tá escapando. E já vou levar elas pra cima também, já pra dar banho, né? Depois que a gente curtir aqui um pouquinho. Tô deixando elas aproveitar bastante, porque a gente fica muito dentro de casa, né? E agora que tá chegando, né? Tá chegando não, já chegou, né? Os diazinhos assim que faz, vai fazer mais calor, né? O frio já, graças a Deus, né? Só a noite que tá friozinho ainda, né? Acho que é normal o clima europeu ser assim, né? Friozinho durante a noite, de dia tem mais calorzinho, né, mamãe? É, tá sentada. Ai, que linda, sentada da mamãe. É.
Linda. Enfim, aqui tem esse pé de árvore, gente, que é bem grandão. Aí aqui tem uma estrutura, ó, que fizeram para poder, né, os ramos crescerem em volta. Acho que é pé de marmelo isso aqui, se eu não sei como fala. Acho que é, que se eu não me engano, o Cabia falou que é. E é lindo aqui, gente. Eu amo esse lugar. Desde quando a gente chegou aqui, eu passava bastante dias, bastante tempo aqui com as meninas, né? Que a tenda ficava aqui. Elas ficavam ali brincando. Eu descia pra botar roupa pra lavar. Inclusive, já tem roupa ali lavando. E é isso, gente. Ficou até limpinho, ó. Tava cheio de cocô de passarinho. Né, mamãe? Tá conversando? E é isso. Dá pra gente aproveitar mais os dias aqui agora. Tomar um chá da tarde, né? E fazer um lanchinho aqui com as meninas brincarem. Assim que a tenda estiver limpa também, né? Evapora ali. Que a Bia disse que vai lavar amanhã pra mim. Eu ia lavar agora, mas ela falou que com a maquininha é melhor, ó. A tenda que tá aqui em cima. E aí ela tá bem suja, ó. Por dentro, né? E aí ela falou que vai lavar amanhã pra mim. Tirei o vestido da Kate, porque tá bem calor. Deixei aqui uns panos de prato de molho. Os babetes da Kesmer, na lixívia. E a outra já tá ali mexendo no barro, Kenzie. Pelo amor de Deus, minha filha, no barro não. Não, no barro não. Vem pra cá, já. Anda. Tá com essa blusa branquinha, vai mexendo em coisa de barro. Gente, se vocês pudessem sentir o cheiro dessas flores de laranjeira, que tá muito cheiroso. Olha, tá cheio de abelha em volta. Olha, O eu cheiro aqui cheguei tá aqui muito gostoso. no meu dedo. E tá. Tá lindo e cheiroso, gente. Flor de laranjeira cheira demais. Uma delícia. Tem flor pra todo lado, né? O pé de laranjeira tá tudo cheio de flor. Pé de abacate ali também. Olha, tem bastante limão também. Já já você vai pra cima, você vai tomar banho. E o pé de ameixa, gente. Vai vir pra cá também. E o pé de ameixa tá. Parece que todo dia que a gente olha, ele tá mais florado. Olha só. Tá ali, vai lá, mais ela. E olha só, que lindo. Ai, gente, tá muito lindo esse pé de ameixa, ó. Vem os galhinhos dele até aqui embaixo, ó. É a coisa mais linda. Linda, linda, linda. Eu amo. A gente acorda de manhã, lá na janela daquele quarto lá, ó. Né? Que é das meninas. Eu acordo de manhã e olho essa visão. Ai, é perfeito, gente. Deus é incrível, né? Natureza é incrível. E o pé. Vem cá, mamãe, vem. E o pé de chuchu, gente. Aliás, o chuchu que eu e a Kate plantou. Olha só. Aqui, ó. Ó, tá vendo ali? Tá grandinho. Só tem que agora tirar os matos, né? Que agora vai dar uma parada na chuva, eu creio. Daí vai dar pra, né, tirar os matos e vai demorar mais crescer. Porém, eu tava falando pra Bia se tem alguma enxada, alguma coisa assim que dá pra carpinar, sabe? Pra não precisar ficar tirando na mão. E aí ela falou que vai ver com o Carlos lá a ferramenta que dá pra poder tirar os matos, né? Aí eu vou carpinar, enfim. Ou tirar com as mãos mesmo. E ali o pezinho de chuchu, ó, tá grandinho, que eu mostrei pra vocês. E aqui o pé de cebola, gente, ó. Também tá bem grandinho, ó. Estou aqui agora arrumando a baguncinha. Vim lá de baixo, né, depois de limpar lá o bosque. Vim, dei banho nas meninas. Agora eu tô aqui arrumando a baguncinha. Gente, são 5 horas. E olha só a altura do sol ainda. Tá tipo, né, é bem alto o sol ainda. E eu amo esses dias mais longos, sabe? É muito bom, dá para fazer muito mais coisa, né? E, enfim, tô aqui agora arrumando a bagunça enquanto a Kesmer tá dormindo, né? E já dei banho nelas. A gente veio lá de baixo, elas estavam parecendo uma porquinha, de tão sujinha que as duas estavam. Mas graças a Deus, tô bastante feliz porque elas brincaram na terra, sabe? Tava querendo muito, né, colocar a Kesminha pra brincar, até contato com a terra, né, gente? É, ainda mais eu que fui criada na roça, sabe? Sei o quanto é gostoso quando a gente é criança brincar com terra, sabe? É muito bom. E a Kinzie amou. E hoje fiz um milkshake de morango, não gravei pra vocês mais cedo, porque o Thiago veio almoçar em casa, né? Ele tá trabalhando aqui perto hoje de casa. E aí, gente, eu amo essas bolachas douradas. Eu comprei uma lá do. Acho que foi no Lido, que é aquela lá de trás, ó. Mas não achei tão boa. E aí eu só gosto dessa do Pingo Doce, essa bolacha dourada do Pingo Doce. É uma delícia. Daqui a pouco eu vou fazer essa pipoca aqui, ó. Que é de micro-ondas. Vou fazer pra Kenzie. E pra mim, né? Pra Kesmer eu ainda não dei pipoca. Mas eu tiro aquela partezinha que é mais macia de trás e dou pra ela, né? Pra não ficar com vontade. Enfim, gente. Como eu tava dizendo, porque eu sou bem aleatória, né? Tô falando uma coisa e de repente já falo outra. E aí, a Kenzie sempre teve contato com a terra, sabe? Desde pequenininha.
De onde nós morávamos, né? Em Rondônia, no Brasil. E aqui, né? Como tava muito frio, enfim, não tava tendo como pôr ela pra ter contato com a terra. E ela tava com muita saudade de brincar na terra. E a Kevin nunca tinha brincado na terra. E ela amou, gente. Sério, foi tão bom ver as duas brincando. Gente, eu tava aqui varrendo e lembrei, ó, quando eu gravei o vídeo passado, nós não tínhamos ainda montado essa mesinha. Olha só, ficou um design bem melhor que na sala, ó. Olha só a visão da sala, como ficou melhor. Lá fica a TV e lá fica a mesinha. Tiramos a escrivaninha dali, né, que é quem pegava a secretária. Tiramos daqui, o Thiago desmontou pra só pro sótão, que acima da casa tem um sótão. E, enfim, a Bia deu essa mesinha que era pra pôr na cozinha, sabe? Tem umas banquetinhas, tipo umas cadeirinhas. Porém, as meninas ficavam arrastando as cadeirinhas ali na cozinha, na outra lá que fica o fogão. E aí faz muito barulho lá embaixo, né? Quando arrasta móvel no chão. E aí não ia dar certo, porque a Kenzie ainda me escuta, agora a Kesmer não. Aí o Thiago teve a ideia, né, de punhar aqui, ó, pra ficar melhor. Ó, e ela tem umas beiradinhas que abrem, ó. Ó, olha só, daqui tá pra cá, e essa daqui o Thiago, né, colocou pra cá pra deixar ali, e ficou bem melhor, bem mais compacto pra trabalhar, pra, enfim, pra mexer aqui, ficou bem melhor. Aí eu tô aqui terminando de varrer o chão, que a Kesmin ainda tá dormindo, aí vou varrer o chão agora pra depois varrer a varanda. Gente, terminei de varrer a varanda, e o Thiago já chegou do serviço. E ainda está de dia, né? E não sei até que hora que eu vou tirar esse vlog pra vocês, mas vou gravando aí. Tô aqui limpando a mesa agora, ó. Minha tulipa, gente, olha, tá crescendo. Isso aqui eu não sei o que é que nasceu aqui do lado, mas isso aqui é a sementinha de tulipa, ó, tá crescendo. Bastante feliz. E a minha orquídea também tá brotando, já mostro pra vocês. Ó, gente, vou mostrar pra vocês. Olha só como a minha orquídea tá crescendo um brotinho aqui, ó. Olha que coisinha mais linda. Não sei se vai dar pra ver direito. Agora não tá focando. Mas não quer focar. Ó, tá crescendo um brotinho bem aqui. E também tem outro aqui, ó. Agora tá focando. Olha só, gente. Tem um brotinho aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver direito no vídeo. Agora focou. Tem um brotinho aqui. Tem outro aqui, ó. Olha que coisinha mais linda.
Ó. E aqui também tem outro. Aqui tá crescendo um galinho, gente, ó. Tá vendo? E enfim, tá aí, gente. Eu achei que ela fosse morrer, porque ela começou assim a ficar com as folhas assim, ó, meio amarelada e meia murcha. Mas não, gente, ó, tem um, dois, três brotinho. Ó, e as florzinhas estão aqui ainda, ó. Elas só estão bem com os pontinhos marrom. Mas eu tô aguando lá uma vez, duas vezes só na semana no máximo, né? Porque dizem que não pode aguar muito, né? Segundo o que eu pesquisei, as orquídeas. E a florzinha, né? Que é a flor de maio, que já teve muito linda também, tá aqui, né? Tô cuidando bem. Quando for a época dela florescer, também vai florescer de novo. E o meu cactozinho, gente, também, ó. Eu não sei se foi aqui no canal, se foi lá no Instagram, que teve uma inscrita ou seguidora que até falou, né? Que o cacto é aquela florzinha que tinha aqui em cima, que fosse um alfinete, que espeta, mas não é não, gente. É a florzinha dele de verdade. Não sei se dá pra ver direitinho, porque não foca direito essa câmera, ó. É uma florzinha de verdade. Paletou! Cadê o limão? Fala, limão. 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 Fala, limão. Cadê o limão? É o Ah, o limão? limão. É limão, amor. Você vai pegar o limão? Pega o É limão, pega. Pega limão? o limão. Pega o limão. Gente, já tava falando limão agorinha. O Thiago falou Limão. limão e ela falou Cadê o limão. limão? Ai, não sei se saiu L, mas sei que é mão. Limão. Ela falou mão. Limão. Limão. Ai, às vezes sai, né? Olha outro limão. Ó. Gente, já é quase 7 horas da noite. É Pega o limão. 6h53, Olha o 18h53 da limão. tarde. E ainda Ai, tá que dia ainda. Ai, que gostoso. maravilha. As horas demoram mais pra sair, o dia também Não. demora mais pra passar. Aí o Thiago chegou, né, e desceu aqui comigo pra mim poder retirar as roupas. Aí essas ali vai ficar pra amanhã, né? Porque eu não vou apanhar pra amanhecer na máquina, né? E aí, enfim, amanhã eu desço e coloco pra lavar. E tinha deixado os panos de prato de molho, já torci e deixei ali pra poder amanhã só pôr na máquina, né? E vou levar essas roupas lá pra cima pra poder estender lá no varalzinho. É cheiroso, né? Mas tá um cheiro muito bom. Laranjeira cheira, nossa, muito gostoso. Uma Mas delícia. tem minha que cheirar a cuidar com a abelha. A É. abelha tá vendo e ela gostou. Vamos, filha. Vamos. Deixar aqui essa porta da lavanderia. Deixar aberta. Você não vai pegar o roupão da babinha, não? Já peguei, filha. Tá aqui já. Toma, seu coelho. Toma. Bom, meninas já estão cheirosinhas. Tomou banho. Vou levar. Ainda bem que o Thiago desceu aqui embaixo, mas eu, pra poder pegar. Porque eu subo com essa bacia de roupa de um lado e a Kesmer do outro. É difícil, gente, subir escada com essa menina pesada e com a bacia, né, do lado. Olha lá, gente. Limpei ali, deixei limpinho. Folgado do Toma tá lá, ó, em cima da mesa. Né, Toma? Folgado. Olha só que gato folgado. Minha mesa é limpinha, Toma. Tá bom aí, né? É bem Folgado. fraquinho o pelinho dela. É fraquinho, né? Mas é gostoso. Não, dá pra sentir no ar. Dá pra Pela manhã, sentir. quando você abre a porta, dá pra sentir. Sim, pela manhã, quando sai pra fora, vem aquele cheiro, assim, sabe? Dessas flores, dessa ameixa, é uma delícia. Para vocês que eu já vou editar. E enfim, foi um vlogzinho aí, né, do dia de ontem, que foi segunda-feira. Lavei lá o bosque, mostrei aí para vocês. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. O próximo vídeo tem uma super novidade para contar para vocês, então já se inscreva e ative as notificações para não perder os próximos vídeos. Deixe aquele joinha para fortalecer o canal. E é isso, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.